descontrair dessa semana pesada, vamos de música. Over Mais recebe Mário Viana e Banda Canta Família, é isso? Boa tarde, isso meninas. Aí. Boa tarde, Fabiana, tudo bem? Vou ver se eu consigo, se eu decorei aqui. Mário Viana, perfeito. Marlinton, o Lucas e o Vinícius. Gente, prazer tê-los aqui com a gente, fiquem mais à vontade na casa do Over Mais. O que vocês tocam? A gente hoje convidou vocês para tocar pagode, a gente vai ter lançamento de música aqui ao vivo. Verdade. Também. Mas vocês tocam um pouquinho de tudo, é isso? Verdade, Fabiana, boa tarde Chapecó e todos os que estão assistindo a gente. É uma alegria imensa estar aqui novamente, mais um dia, né, com essa família toda dessa vez aqui apresentando um trabalho. Pois é, nosso trabalho ele é muito múltiplo, né, a gente toca de tudo um pouco, na realidade a gente está muito pelo que o pessoal quer ouvir. Pela diversão da galera, e à noite é assim, né? Muito misto o som, né? Então a gente vai no sertanejo, vai no pop, vai no rock, e o pagode é a nossa vertente principal, mas a música acima de tudo. Então, na semana passada, os nossos convidados tocaram sertanejo, mas eles mesmos falaram que o pagode tá voltando com tudo. É isso? O que diz que o pagode tá voltando com tudo? Como é que a gente sabe? Na realidade, eu acho que quem tira essa temperatura é o público, né? E a própria mídia, né? Eu acho que a mídia, ela consegue fazer esse movimento, né? Muito... muito oportuno, mas o público é quem pede, o público é quem manda, não adianta, né? Então, quando você percebe que o público no show sertanejo pede um pagode pro cantor, que é o que acontece em verso quase sempre, a gente percebe que esse movimento tá novamente sendo, né, enfim, tá se regando mais uma vez esse jardim para que, né, possa brotar bons frutos, né? Isso é bom. Olha só, e assim, e que pagode que tá voltando? É o pagode lá de antigamente, né? Ou veio um pagode misturado, né? Por exemplo, semana passada foi sertanejo com funk, né? Que pagode é esse que tá voltando? Na realidade, assim, eu acho que o samba, como sertanejo, ele tá conseguindo se renovar com muita rapidez. E eu acho que esse tá sendo a chave do samba e o pagode voltar. Claro que isso vem de um movimento do pagode dos anos 90, que houve uma crescente novamente, assim, com essa coisa do pagode antigo, do samba antigo, e isso, sem dúvida, é um gatilho para que tudo aconteça novamente, né? E aí vem um pagode com uma roupagem um pouco mais pop, uma coisa um pouco mais atual, né? E eu acho que é isso que o pessoal começa a abraçar mais uma vez e movimenta tudo, o antigo, o novo, a mistura, acho que tudo funciona bem. Bom, você já tem uma longa carreira, né? Mas a gente vai falar disso depois. Vamos aproveitar já e fazer um lançamento que a gente tem aqui hoje, é verdade. Isso? Essa honra? Verdade, verdade. Honra pra gente, na realidade. A gente tá há uns dias já querendo mostrar pra galera que acompanha o nosso trabalho duas opções de músicas que a gente tá escolhendo pra gravar pro nosso trabalho. E aí a gente aproveitou que ia ter Over Mais, falei com a rapaziada toda, falei, vamos mostrar a música no programa e assim depois cada um diz pra gente ali quem assistiu, o que que curtiram, e a gente vai fazer a gravação e vou mostrar pra vocês. O que que a gente vai ouvir agora? Vamos apresentar então? Vamos ouvir, vamos ouvir. Vamos ouvir a primeira, que é uma que a gente gosta, as duas que a gente mais gostou na realidade, mas Ela é Pressão, é uma homenagem às mulheres fortes que a gente tem à nossa volta. Como é que é o nome? Ela é Pressão. Ela é Pressão. Então, essa é a lá. Primeira. E se arruma por inteira pra se divertir. Seguidores no Instagram já são mais de 1 milhão. E se der uma resposta, ela não aceita não. Anda só de Louis Vuitton e vestido Chanel. Ela comanda por inteira aquele arranha-céu. Seu poder e seu olhar estranha a tua rima. Então não tenta atrapalhar que ela passa por cima. Quebra tudo na balada, bebe o que quiser. Não depende de nenhum macho pra beijar seu pé. Escolhe a dedo quem manda de tudo seu carrão. Ter essa mulher do lado é muita pressão. Ela é foda, tem a força que precisa e sabe que ela quer. Dentro da sua carteira, só não tá de 100. Sobe no seu salto alto, ela manda bem. Sambando na cara de todas as inimigas. Ah, muito legal, muito legal. Obrigada por fazer esse lançamento aqui com a gente, né? Legal. Vocês não, essa música não foi gravada ainda? Não, na realidade a gente tá selecionando, né? Entre elas, qual que a gente vai fazer a primeira gravação. Claro que no final de tudo vamos gravar todas elas, né? Mas a primeira é importante. E essa Ela é Pressão é uma que a gente gosta bastante. Provavelmente vai ser uma das que a gente tá escolhendo para esse lançamento. Tá certo. Agora vamos falar um pouquinho sobre a sua carreira, né? Já são mais de 15 anos, é isso? Quantos anos sim, de carreira? Sim, mais de 15 começou anos, no pagode, como é que foi? É verdade. Na realidade, eu venho de uma família de músicos, né? Meu saudoso pai, Deus o tenha em bom lugar, sempre foi cantor, cantou a vida inteira, né? E uma casa muito mista, né? Minha mãe, carioca, né? Do samba.
e meu pai é argentino do tango. Então, por aí você vê que aconteceu a mistura já cedo em casa, né? E eu com os 3 anos de idade já comecei a me encaminhar pro lance da música, com o apoio deles e esse gosto todo pelo lance da música, e a gente começou a... já com o samba, né? O samba já veio meio forte, assim, falando um pouquinho mais alto. E depois a mistura foi acontecendo naturalmente, né? E a música presente sempre. Aqui em Chapecó já há algum tempo, então? É, aqui em Chapecó já vai para 7 anos já com música. É, a carreira solo, esse projeto, né, Mário Viana e Banda Canta Família, tá indo para 2 anos agora. Mas eu já passei por alguns projetos e bandas de grandes amigos aqui que eu tenho na cidade também. Tive a oportunidade de participar e é isso que está acontecendo agora. Como é que você observa o pagode, né, ou o samba mesmo aqui em Chapecó? Olha, eu acho que existe um movimento lindo demais, sabe? Porque é uma luta, é um movimento onde nós temos que nos unir muito. Por sinal, eu mando um salve assim para toda a galera do samba aqui da cidade. Ontem mesmo a gente teve a oportunidade de estar reunido todo mundo. Foi um momento especial demais, sabe? Vem no Balanço, que são meus padrinhos, Diogo e Edgar, o Pagode Social, Doce Vício, o Papo Sério, que está no Paraná. Então, toda essa galera, Love Samba, todo mundo está integrado e fazendo um movimento só. É o Grupo do Panda, todo mundo fazendo um trabalho só junto. E eu acho que essa união é fundamental, né? Eu acho que é isso que realmente faz o pagode estar voltando, né? Está se atualizando, cada um movimenta os seus amigos, os amigos movimentam os amigos, e isso movimenta cada vez mais. Fora as músicas autorais, a gente vai ter mais uma daqui a pouco, né? Mais um lançamento. O que que você mais toca? Ou tem alguma inspiração? O que que você mais costuma tocar? Na realidade, a gente... bom, no show não tem como a gente não tocar de tudo um pouco, né, Fabiana? Na realidade, o pessoal... Mas dentro do pagode. Mas dentro do pagode, a gente gosta muito do samba antigo, o samba romântico também, a gente gosta bastante. Temos algumas versões, né? O show tem um momento da declaração de amor, que a gente faz bastante... E tá acontecendo, tem dado certo, né? Casais, já houve até pedido de casamento, né, pessoal? Já aconteceu até pedido de casamento nesse momento do amor e tal, e a gente aproveita bastante essa veia. Acho que o pagode romântico é bacana ser cantado também. A gente pode tocar uma agora? Claro. Vamos lá? Não, né? Vamos lá. Pode ser, essa aí a gente não combinou, a gente já combina agora. Sim, né? Então, com certeza, ao vivo é assim mesmo. Olha como me faz, né? Em dó. Essa é o nosso momento romance do show, né? A gente gosta bastante. Diz assim: meu coração bate ligeiramente apertado, ligeiramente machucado, caiu tão fundo nessa emoção. Primeira vez que o amor bateu de frente comigo, antes era só uma amiga, e agora mudou tudo de vez. No pagodinho fica assim, bem devagarinho, baixinho, ó. Será que você sente tudo que eu sinto por você? Será que é amor? Tá tão difícil esconder. Olha o que amor me faz, deixa se saber como agir. Quando ele te pegar, não tem pra onde você fugir. Olha o que amor me faz, fiquei tão doido, fiquei assim. Nada será capaz de apagar esse amor em mim. Meu coração. Muito bom, eu sou suspeita, né? Eu adoro pagode, então. Que legal. E pra ti, né, como músico, quem que te inspira? Engraçado, eu tenho inspirações que são totalmente fora do samba e do pagode, eu acho que são as principais, né? Mas eu gosto muito do Michael Bublé, que pra mim é uma referência musical internacional, né? Pela criação, não tem como não ouvir Luiz Miguel, não tem como não ouvir Nelson Gonçalves, não tem como não ouvir Altemar Dutra. E essas são inspirações para mim que são muito fortes, né? Porque eles são a base daqueles que hoje são os grandes também, né? E no samba não tem como negar o Fundo de Quintal, né? Que são nossa inspiração da raiz do samba de verdade, né? Jorge Aragão, um grande poeta. E por aí vai, né? Na atualidade tem o Ferrugem, o Dilsinho, que a gente gosta bastante. Só para contrariar, Alexandre Pires, que é uma multifaceta de artista também. Aliás, ele faz a tua apresentação, né? No teu vídeo de apresentação. É uma honra até, né? É uma honra gigante. Eu tive a oportunidade de fazer... Nós tivemos aqui, alguns integrantes, de fazer uma apresentação
para ele, né, nesse dia, e recebi aquelas palavras de presente assim dele para o resto da vida, né? Receber palavras dessas de uma referência na tua carreira sempre vai ser um presente gigante, né? Tá certo. Eu vou pedir que vocês continuem conosco mais um pouquinho, para a gente ter um outro lançamento.